E aí, rapaziada, beleza? Tranquilo? Ó, vou gravar um vídeo aqui. Eu tenho uma Phaser 250, modelo 2008, e ela tá com barulho, cara, que você pode escalar a válvula, você pode trocar tensor do corrente de comando, pode apertar mais o tensor, não adianta. Um tec-tec maldito, entendeu? Aí muitos mecânicos falam assim, não, é normal, Phaser faz barulho. Cara, esquece isso. Não existe motor fabricado para fazer barulho. Isso não existe. Algum problema tem, entendeu? Muitos mecânicos não acham e falam que é normal da moto. Não é normal não, entendeu? Vejo muitas Phaser aí, Lander, que estão com o motor redondinho, não faz barulho nenhum. Da minha parte, que análise que eu fiz? Acredito eu que seja o barulho seja no plator, na campana da embreagem da Phaser, entendeu? O que acontece? Eu desmontei, retirei a campana que estava na minha moto e eu identifiquei aqui, galera, ó, o barulho, ó o barulho dessa campana, ó. Tá vendo? Tá dando pra escutar? O que acontece? Eu desmontei a campana, tá? Eu vou colocar um vídeo agora aí mostrando pra vocês como que tá a situação da campana. A campana da Phaser, na minha opinião, ela vem com defeito de fábrica, tá bom? Eu vou apresentar pra vocês com foto, vídeo aqui, o defeito que eu acho que vem. Vou tentar solucionar essa campana, tá? Vou fazer um reparo nessa campana aqui, porque o que acontece? Eu fui comprar nova é muito caro, entendeu? Gira em torno de uns R$400 a R$600, não compensa, entendeu? Um valor muito alto para se pagar numa campana. Usada sai de 200 até R$300 você chega a pagar numa peça usada. Usado, na minha opinião, não compensa, porque esse usado vai danificar uma hora ou outra também, entendeu? E corre risco de comprar um usado que veio com esse defeito de fábrica também, tá bom? Eu vou deixar vocês agora aí com o vídeo que eu vou fazer aqui da campana. Não tem como eu desmontar aqui sem mostrar os detalhes pra vocês, tá bom? Então eu vou colocar um vídeo só com esses detalhes aqui, tá beleza? Peço a vocês que compartilhem esse vídeo, tá? Eu vou retirar esse barulho da Phaser, tá bom? Isso é uma promessa minha. Eu já andei tentando algumas coisas, não consegui. Não vou desistir porque eu não aceito esse tipo de barulho em moto, entendeu? Eu não sou mecânico. Algum erro que eu estiver falando aí, vocês me perdoem, eu não sou mecânico, eu sou um cara curioso, entendeu? Eu mexo desde criança com moto, então eu não vou desistir disso aqui, cara, entendeu? Eu não vou desfazer da moto enquanto eu não solucionar esse problema, tá bom? O tec-tec da Phaser, gravem bem isso que eu tô falando, não é normal de fábrica, isso não existe, entendeu? Não adianta o cara vir fazer um vídeo dizer tecnicamente que não é. Nenhum engenheiro estuda para fabricar uma moto fazendo barulho. Tá beleza, rapaziada? Ó, rapaziada, é o seguinte, ó. Eu esmerilhei aqui, ó, a cabeça dos pinos, tá? Que aqui tinha os pinos antigamente, eu lixei. Eu vi um vídeo no YouTube aí que ensina a fazer isso. É a forma mais, assim, que eu achei mais fácil, mais acessível pra mim, tá? Tem alguns vídeos aí que eles ensinam retirar esse pino. Se eu bater aqui, esse pino cai do outro lado, tá? Ele solta aqui, tá vendo? O que acontece? Tem vídeo ensinando a bater aqui e tirar eles e depois abrir rosca e colocar parafuso. Esse, na minha opinião, é o mais tecnicamente correto, tá? Só que eu achei um vídeo aí que ensina a fazer o seguinte. Após você ter feito o reparo, tá? Você identificou ali a folga, ó, tá vendo? Fez o reparo, aí o que você faz? Você coloca de novo essa tampa no local e dá um ponto de solda aqui, tá vendo? Como a minha profissão é soldador, pra mim é muito mais fácil fazer solda do que abrir rosca aqui pra tá fechando ela novamente, tá? O que acontece, rapaziada? Eu vou tentar ver aqui se eu consigo gravar, desculpa o erro de gravação, porque, né, a condição não é fácil não, tá bom? É o seguinte, ó, eu não sei se vai dar pra focar, ó, olha a folga que tá essa campana. Algumas campanas tem um coxinho aqui, ó, de borracha, tá? O modelo da Phaser não vem, tá? Essa campana aqui é original da Yamaha. Eu desmontei ela aqui já pra fazer esse análise e poder tá solucionando.
Ó, tá vendo, rapaziada? Por que que eu falo pra você que ela vem com um defeito de fábrica? Ó, eu não sei se vai dar pra focar, ó, mas essa peça aqui, ela tem abertura maior do que a carcaça de baixo em alumínio. Tá vendo, ó? Ó, pra vocês verem, ó. Então, o que que eu quero fazer pra mim ver se eu soluciono? Talvez eu possa botar um calço aqui de ferro, tá? Algum calcinho, soldar aqui, deixar bem justo, tá? Mesmo assim eu vou dar uma tensionada aqui nas molas, que na parte de baixo também tá com uma folguinha, tá? Na parte de baixo. Ó, a parte de baixo delas está bem gasta, ó. Tá vendo? Você vê que tem até a marca da mola ali já, ó. Não sei se a câmera vai focar legal, tá vendo? Vou tirar aqui pra vocês verem. Tá bem gasto, ó. Tem umas aqui que tá até machucada aqui na ponta. Se você reparar ali dentro, já tem até a marca aqui da circunferência da mola lá por dentro, tá vendo? Tá muito gasta essa campana, tá? O que eu vou fazer? Eu vou botar um calço, tá? Eu vou tensionar um pouco essas molas, vou aumentar um pouco a resistência delas, vou aumentar o tamanho dela um pouquinho, tá bom? Vou colocar o calço para ver se para esse barulho e vou fazer um vídeo novamente explicando como que foi feito o procedimento, tudo certinho, e se parou o problema ou não, tá? Ó, para vocês verem melhor aqui, ó, eu vou montar aqui para vocês verem sem a mola. Ó, reparem que o berço da mola lá embaixo é menor do que essa cava aqui dessa peça da engrenagem, ó. Ó, tá vendo? Ó o tanto que tem de espaço aqui, ó. Então ela vem com 1,5 mm, 2 mm mais ou menos, ó, já batendo a campana, ó, tá vendo? Isso aqui para um motor, cara, faz muito barulho mesmo, você entendeu? Nesse caso aqui que as molas estão cansadas, tá fazendo mais barulho ainda, tá? Isso não pode ter folga, entendeu? Isso aqui é uma peça fabricada para não ter folga nenhuma, certo? Então vou fazer esse reparo, vou colocar o vídeo já tá ficando muito grande já. Vou fazer esse reparo, aí eu volto com outro vídeo mostrando se solucionou o problema do Tec-Tec ou não. Não solucionando, eu vou continuar procurando, tá bom? Mas acredito eu que essa folga aqui eu vou eliminar sim, tá bom? Então, rapaziada, muito obrigado aí, valeu. Dá uma olhada na quantidade de barulho que faz isso aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui, o motor em alta rotação, cara, faz um barulhão danado. Principalmente a hora que você vai sair e a hora que você para com a moto. Faz muito barulho. Em marcha lenta ela não faz barulho nenhum. Porém, na hora que você começa a andar com a moto, ela já... Ó, tá vendo?